Vizinha Maria! Encontrei a mulher do Baltazar! É mentira! Não é ela! É mentira! Mas é mesmo ela! Mas ela tá me assim bem gorda! Vamos lá, João. É mentira! Eu quero conta, ok? Não é você! Olha, eu não sou da tua confiança. Não é você, é mentira! Você me comparar com a sua mãe ontem. É mentira! Olha, vou te dar uma criança. Tu não É tem mesmo noção ela! da vida. Ela tá me Cuidado. assim bem cheia!